Em nossa quarta e última coreografia, apresentamos o tema As Encaminhadas. Mulheres valentes guerreiras, belas seminuas, manejam certeiro, com arcos e flechas, se banham no lago espelho da lua. Índia dos cabelos longos, que habitam no rio Nhamundá, magia nos potes sagrados, perfumam e assim o aruá. Amantes dos munhacutãs, as virgens do solo mostram seu valor. Na casa de pedra, em noite de festa, forçavam os guerreiros pro amor.